Imobiliário de hoje acompanha o pessoal da J. Marese Seriani até o residencial Jardim Flamingos, onde traz excelentes oportunidades de lotes de terrenos limpos para que você possa comprar para fazer investimento, construir a sua próxima casa ou quem sabe a sua primeira casa. Realize seu sonho, são ótimas oportunidades que a J. Marese Seriani traz para você aqui no Giro Imobiliário, que começa agora e eu espero que você goste. Giro Imobiliário aqui, direto do Jardim Flamingos, falando sobre boas oportunidades de negócio. Pensou em boas oportunidades de negócio? Pensou em Giro Imobiliário? Pensou em J. Marese Seriani? Eu estou aqui com o João Eduardo Marese e com o Giovanni, que faz parte do time de corretores da J. Marese Seriani. Ele que já tem mais de 25 anos, conhece muitíssimo bem o mercado imobiliário de Apucarana e vai trazer para nós aqui boas oportunidades, né, Giovanni? Exatamente. Nós estamos na região do Jardim Flamingos, com grandes oportunidades para fazer investimento. Isso aí. João Eduardo, essa aqui é uma região que vocês participaram já do loteamento há coisa de 15 anos atrás. Foram aproximadamente quantos lotes? Na época eu não trabalhava ainda, mas eu me lembro de acompanhar o lançamento como criança e em torno de 180 lotes que foram vendidos na época. E hoje a loteadora tem um remanescente de 36 lotes que disponibilizou para venda novamente. Então, após aí em torno de 15 anos de venda, teve um resultado muito satisfatório com o recebimento e etc. E está disponibilizando os lotes remanescentes para os compradores agora. O loteamento é um loteamento consolidado, já tem padrões definidos de imóveis construídos, tem bastante, uma característica bem residencial do bairro, é servido de uma faculdade, tem comércio, é próximo de vias que tem um bom acesso ao centro, e colégio próximo. Então, hoje é uma oportunidade de adquirir um lote num loteamento consolidado, muito com algumas condições especiais de pagamento. Legal. Ô Giovanni, eu queria que você falasse, você participou aqui do começo do loteamento, né? A característica do pessoal que está aqui hoje é bastante família, o pessoal que na época veio para cá casado novinho, já está com criança, já está levando os filhos para a escola. É bacana ver isso, né? Exatamente, é muito bacana e a gente vê que tudo que se formou aqui foi exatamente no âmbito de residências familiares, né? Já casais que compraram suas casas, seus terrenos na época, construíram, que era o sonho de criança, e hoje já estão todos consolidados. Para você que acompanhou esse lançamento há 15 anos atrás, hoje continua sendo uma boa oportunidade de negócio? O loteamento residencial Jardim Flamingo continua sendo uma grande oportunidade. Ele está hoje localizado em torno de 3,5 km do centro da cidade. É um bairro que tem fácil acesso. Então, eu acredito assim que estamos hoje diante de grandes oportunidades aqui no Jardim Flamingo. Legal. A gente vai trazer para vocês agora, que o João Eduardo já separou alguma coisa aqui, que ele vai contar para nós. São vários terrenos com várias medidas, várias localizações, mas todas elas bem posicionadas dentro do bairro, né? Exatamente. Hoje, né, nós temos uma seleção especial de lotes, nós não vamos poder falar sobre todos eles, mas nós vamos passar por algumas quadras só para explicar para quem tá assistindo. Então, aqui na quadra 4 que nós estamos, são 10 lotes, 4 esquinas e 6 lotes padrão, que seriam lotes de 12 por 30 com 360 metros, alguns em aclive, alguns em declive. O preço médio do lote é R$ 120 mil, reais, sendo as esquinas um pouco com o valor e metragem maiores, de 160. Na quadra 5, que é a quadra que aparece no fundo, nós temos dois lotes, o lote número 2 e o lote número 3, que tem uma característica especial, que ele tem uma metragem de testada maior. São 14 metros de frente, com 418 metros. Esses lotes têm um preço de 130 mil.
Só para desculpa te interromper, mas é importante para quem está nos assistindo. Com essa metragem eu consigo fazer uma casa germinada, por exemplo, né? Isso, acredito que dependendo das condições de aprovação na prefeitura, o projeto em condomínio pode ser uma opção de empreendimento no local. Isso aí, ó. Fica a dica para você que está procurando, quer construir uma casa germinada, quer de repente fazer aí junto com o irmão, com o primo, com o cunhado, com o compadre seu aí. É uma excelente oportunidade, um terreno com testado de 14 metros, ou até mesmo para fazer uma casa só. Dá um terreno confortável, 418 metros aí, que você faça uma casa de 200, sobra quintal para a piazada brincar à vontade, né, Giovanni? Com certeza, uma casa construída num terreno de 418 metros quadrados ficaria maravilhosa. Ia ser show de bola, tá? Dica aí, é uma oportunidade que a J. Marese Seriani está trazendo para você. O que mais tem para nós, João Deardo? Olha, Fábio, aqui a gente tem algumas particularidades importantes, que são lotes, oportunidades para quem gosta de construir para vender. São lotes que são um do lado do outro, que a gente costuma dizer que são pares. Então, por exemplo, na quadra 8 nós temos o lote número 2 e o lote número 3, que formam uma testada de 26 metros de frente. Então, você consegue fazer um projeto com que você tenha um aproveitamento muito bom do terreno. E também, na mesma quadra, o lote número 12 e lote número 13, também com cada um com 14 metros de frente, somando 28 metros de frente. Ou seja, você consegue ter um aproveitamento do terreno muito bom fazendo aquisição de dois lotes e fazendo projetos com que você utilize a testada subdividida. Aí, para o lado de lá da avenida dupla, que é o acesso da faculdade, certo? Nós temos a quadra número 13, que são 8 lotes à venda, certo? Com média de 360 metros quadrados, alguns para o lado na rua Albano Rizzo, outros na rua Silva Jardim, que tem uma implantação muito importante dentro do bairro e é uma quadra que está com grande possibilidade de ser desenvolvida agora que os lotes estão disponíveis à venda, que eles tinham sido reservados pela loteadora. E aí, além disso, temos mais algumas esquinas que foram separadas em algumas outras quadras, que aí o comprador pode entrar em contato conosco para a gente dar mais informações. Isso aí, mais informações você vai ter o contato da equipe da J. Marese Seriani com o Giovanni. Giovanni, qual o telefone? 21-02-0000. E tem também o site do João Eduardo vai passar para nós aqui. www.jmareseseriani.com.br. Então, a J. Marese Seriani tem essas excelentes oportunidades, especialmente para você, aqui no Jardim Flamingos. Um empreendimento consolidado, com um tempo de existência já amadurecido, com um público bacana, famílias, casas bem estruturadas, um padrão de construção muito bonito, um sossego. A gente está gravando aqui e é como se a gente estivesse dentro do estúdio, não tem incômodo de muito fluxo de carro. Então, aquele trânsito tranquilo, as crianças brincando, jogando uma bolinha aqui, conversando, é um vizinho batendo palma para ir pegar um açúcar na casa um do outro. Então é muito bacana aqui, é a convivência de bairro. Pra gente que gosta de uma cidade tranquila, uma cidade bacana como é Apucarana, é um bairro perfeito para você que está pensando em investir, pensando em construir, pensando em melhorar a sua vida, quem sabe a sua nova casa ou então o seu novo investimento. Então tá aqui no Jardim Flamingos, aqui no Residencial Jardim Flamingos, nessa oportunidade que a J. Marese Seriani traz aqui para você através do Giro Imobiliário. Eu espero que você aproveite as oportunidades daqui, entre em contato com a J. Marese Seriani. Tá lá o João Eduardo com toda a equipe de vendas e bate um bolão no mundo dos imóveis aqui, trazendo excelentes negócios para você pela J. Marese Seriani aqui no Giro Imobiliário.
Giro Imobiliário de hoje vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado das oportunidades que a J. Marese Seriani trouxe especialmente para você que nos acompanhou no programa de hoje. Terrenos excelentes, com uma localização muito boa aqui no Residencial Jardim Flamingos, em Apucarana. Se Deus nos permitir, sábado que vem estaremos de volta aqui com um novo Giro Imobiliário, uma parceria Full HD Produções, TP, Produções Audiovisuais e Arcângelos Comunicação. Especialmente para você aqui na RTV Canal 38 ou então pelo www.giroimobiliario.com. Acompanhe nosso programa, ele é feito com todo carinho especialmente para você. Saiba o que acontece no dia a dia acessando o portal de notícias de Apucarana e região. www.rtvcanal38.com.br. Notícias, prestação de serviços, informação, negócios, diversão. Tudo isso você encontra aqui. Acesse www.rtvcanal38.com.br.